E aí, turminha, como é que vocês estão? Tudo bem, bererem, bem, bem? Bem-vindos à nossa aula de arte de hoje. E nós vamos continuar sempre fazendo arte. Então, vem comigo e abram o livro de vocês aí na página 18, que eu já estou com o meu aberto aqui. Bom, criando arte, arte e reciclagem. Você sabia que há muitas obras de arte feitas com lixo? Essas obras são feitas para chamar atenção sobre o cuidado com o meio ambiente. Este é o caso do trabalho do artista Eduardo Sruhr. Olha só. Olha o que que ele fez aqui, pessoal. Estão vendo? Essa é a obra de arte dele. O que esta obra pode estar representando? O que que vocês acham que essa obra está representando, hein? São garrafas PET gigantes. E aí, na imagem, você consegue identificar qual material reciclável foi utilizado? Bom, a Probi acabou de falar, né? Parecem garrafas PET gigantes. Bom, você acha que as cores usadas ajudam a transmitir a mensagem do artista? Essas cores, vocês acham que elas foram usadas por algum propósito para chamar mais a atenção? E aí? Você acha importante discutir temas como meio ambiente e reciclagem por meio da arte? Bom, pessoal, o que que vocês acham? É importante falarmos sobre reciclagem e sobre meio ambiente? Super importante, né? Até porque nós precisamos do meio ambiente para sobreviver. E se não cuidarmos dele, e através da arte, é super legal, porque fica mais divertido, as pessoas ficam mais atentas, prestam mais atenção. Família e escola. Em casa, com seus familiares, faça uma lista dos materiais que podem ser reciclados. Escolha três deles e converse sobre como vocês podem reutilizar esses materiais. Então, fica aí uma tarefinha para vocês realizarem aí em casa. Página 19. Vamos continuar praticando as cores primárias, agora criando obras de arte sustentáveis? Você usará o fundo de uma garrafa PET, rolhas, esponja de cozinha, rolinhos de papel higiênico vazios, entre outros materiais recicláveis que encontrar para fazer lindos carimbos. É muito simples. Você pode criar desenhos nas rolhas, esponjas e rolinhos de papel higiênico ou apenas usar o fundo da garrafa PET. Em pratos descartáveis, coloque tinta, molhe o carimbo na tinta e pressione sobre uma folha de papel sulfite ou papel cartão, criando diversos exemplos. Veja alguns criando desenhos diversos. Veja alguns exemplos. Então, olha só. Com esse carimbo de garrafa PET, olha que legal. Dá para fazer florzinhas. Com os carimbos, com rolinhos de papel higiênico, nós conseguimos fazer formas. Olha que bacana. Com o carimbo, com as rolhas, temos aí um coração, uma estrela. Lembrem-se de usar cores primárias para carimbar. Então, se você for carimbar aí na sua casa, lembrem de usar as cores primárias, que são amarelo, vermelho e azul. Bom, página 21, e aqui nós vamos falar sobre o que eu aprendi, que é uma revisãozinha aí dessa unidade. Existem apenas três cores primárias que também são chamadas de cores puras. E elas são chamadas de cores puras porque não precisa de mistura para obtê-las. Elas simplesmente já estão prontas. As cores secundárias são criadas pela mistura de cores primárias. Materiais de reciclagem podem ser usados para criar arte. E aí, a minha atividade para vocês. Registre no espaço a seguir o que você mais gostou de aprender nesta unidade. E aí, pessoal, qual foi a sua atividade preferida? O que te chamou mais a atenção e o que você mais gostou nessa unidade de arte? Bom, muito bem! Para encerrarmos a nossa aula de hoje, vamos lá para as atividades complementares na página 99. Probia, você pulou a página 98.
Sim, a página 98 será realizada como aula de laboratório, tá bom, meus amores? Por isso que nós não faremos aqui na aula de arte. Exercício 3. Vamos criar uma floresta colorida? Entre os, desenhem e pintem em uma cartolina o tronco e a copa de uma árvore. Para enfeitá-la, produzam flores de papel. Usando folhas coloridas de cartão ou papel para dobradura, façam o recorte do molde a seguir e criem muitas flores. Quando estiverem prontas, colem as flores na copa da árvore. Bom, meus amores, como cada um está na sua casa, né? Então fica aí a atividade para vocês fazerem em casa. E eu quero ver as fotos das árvores bem bonitas, tá bom? Então, criem aí uma árvore, criem aí uma floresta, criem quantas árvores e quantas flores vocês quiserem. Tira uma foto bem bonita e manda para a Pro, que eu quero ver como ficou a sua floresta, bem colorida. Bom, meus amores, então é isso. Nossa aula de arte já vai ficando por aqui, mas eu te espero amanhã nas próximas. Beijão, tchauzinho!